Pão de liquidificador que não precisa sovar. Assista até o final e eu vou deixar 2 dicas de levar esse lanchinho na sua marmita. Antes de começar a massa, eu fritei uma calabresa ralada e cebola. Em um liquidificador, eu juntei todos os ingredientes menos a farinha de trigo. Transferi para uma vasilha, coloquei a salsinha picada e um pouco da farinha. Enquanto a massa ainda está um pouco mole, eu adicionei a calabresa, que tem que estar fria. Quando eu coloquei toda a farinha de trigo, eu comecei a bater essa massa com a colher mesmo. Para fazer esse pão, eu vou usar essa forma maravilhosa de silicone. Ela não precisa ser untada e é super fácil de montar. Coloquei toda a massa dentro da forma e ajeitei com a colher. Orégano por cima e a massa ficou 30 minutos descansando. Assou em forno pré-aquecido. Agora uma pausa para essa forma. Não gruda. Esperei um pouquinho para cortar e fiquei encantada com o resultado. Vamos montar 2 versões de marmita? Pão de calabresa e uma salada que vai se manter fresquinha nessa marmita da Euro. Se quiser a receita do molho de maionese, é só me pedir. A outra versão, inclusive, você pode mandar como lanche para os seus filhos. Fruta e suquinho que vão se manter na temperatura e o pão de calabresa delicioso. Agora me conta